Daí, galera, acompanharam o vídeo aí? Prontinho, juntando até uma água já. Saída da água é ali, ó. O desponte, né? Tem um cano também. Isso aí, ó. Mini açude. Não gastei o quê? Uma hora e pouco pra fazer isso aqui. 2 horas, eu acho. Aí que também fiz um outro pequeno aqui, ó. Fiz um outro pequenininho aqui. Dei uma limpada total aqui. E aquele lá é aquele grande lá, vocês acompanharam o vídeo aí. É isso aí, galera, espero que tenham gostado. Deixa aquele like, quem não é inscrito se inscreva. Até o próximo, fui!